Galera, como é final de semana, mano, eu dormi aqui na minha mãe, porque a minha mãe foi lá pra casa secreta, tá ligado? Só que é o seguinte, olha o que eu achei aqui, velho. A chavezona da bis dela, mano. Vou pegar pra dar um rolê. Nós vamos lá no centro gravar um videozão. Vou tirar a moto dela aqui. Mano, faz tempo que eu não ando de bis, cara. A minha moto tem que fazer a revisão. Tem que levar lá no dente. Arrumar o freio, coisa lá. Então vamos pegar a bis e vamos meter marcha. Tô nem aí, nem forte cheque. A chave tá aqui mesmo. Então bora, galera. Vamos lá no centro, mano. Tô nem aí. Nossa, se a mãe chegar agora e ver eu saindo com a moto. Diz ela que não é pra gastar mais nenhum real, mano. Que eu usei o cartão dela pra comprar a GoPro nova. Então vamos meter marcha, galera. Deixa ele. Ai, quase caiu a moto. Bom. Né, Afonso? Afonso, que foi? Ai, galera, o Afonso tá aí. Eu tava com saudade dele. Vamos meter marcha aí. Vamos lá no centro. Em que vai te cheque? É pau. Mais um vídeo no canal. Isso! Galera, vamos lá no centro. Tô morrendo da fome. Vamos lá ver se a gente consegue um cafezão da manhã, tá ligado? Daquele jeitão, velho. Então, deixa o like aí, se inscreve no canal. E nós estamos de volta, viado. Hoje é domingão, velho. Você tá doido? Tá um tempo ruim pra caramba aí, tá chovendo. Iria curtir de mini lanche hoje, mas não vai dar. Mas eu acho que eu vou passar lá pra fortalecer o tiozinho com vintão. Vou pegar lá do Subway Surf. Galera, quem quiser jogar, o link tá na descrição aí, ó. Vou pegar vintão lá, vou sacar e vou lá levar pro tiozinho. Tava até de eu pagar um cafezão pra ele, né, mano? Vamos ver, galera. Vamos ver o que é que vai acontecer, beleza? Mas ele, o velhinho prefere a grana, mano. O que cuida da mini lancha lá. Ele deixou a mini lancha zerada. Então tem que dar uma fortalecida pra ele lá. O cara é... O tiozinho é foda, mano. Gente boa pra caramba, cara. Nós vamos ali no mercado, vamos passar ali no centro, vamos dar. Não tem o que fazer, deixar ele. Você tá doido, cachorro? Bizinha da mãe é pau, velho. A mãe usa direto essa bis, cara. Se ela sonha que eu ando com ela. Porque, cara, querendo ou não, o cara derrete tudo, né? A minha motinha ali, eu fiz a revisão semana passada lá no dente. Já tá só a pena e bico, mano. Mas agora, fazer o quê, né? Se tem um bagulho também é pra usar, né, mano? Não adianta ficar pererecando. Mas bora que bora. Deixa o like aí, inscreve no canal. E vamos ali no centro ver um cafezão pra nós ali. É macho. O mercado é aqui na frente, pai. Receba! Acho que eu vou até que fazer uma graninha pra comprar um cafezinho melhor, mano. Vamos ver como é que tá as coisas por ali. Deixa eu entrar aqui no mercado. Chegamos no chassi. Meu Deus do céu. Estacionar lá no canto. E daí já dá pra nós levantar uma grana, mano. Quer ver? Não tem o que fazer, mano. Deixa aqui, ó. Você tá doido, né? Esqueci de filmar pra vocês, galera, mas perdi vintão no Subway Surf, mano. Nossa, que droga, velho. Devia estar mais concentrado, mano. Esqueci de gravar também. Eu fico puto com isso. Mas, galera, olha isso. A roleta decide a cor do nosso café da manhã. O que, que vocês querem que saia? Todos as apostas? Rosa, azul, vermelho, laranja, verde, preto, amarelo.
Tem mais alguma cor? Roxo. Ah, não. Vai ser isso aqui mesmo. Seja o que Deus quiser, galera. 3, 2, 1. Meu Deus. Vermelho, galera. Uhul. Vermelho é a cor do nosso café da manhã. Então vamos ali no mercado. Já que eu não fiz o então vou ter que comprar pouca coisa de vermelho. Não sei o que vai dar, galera. Mas deixa o like aí, se inscreve no canal. Bora que bora tomar esse cafezão aí. Galera, comprei Coca-Cola. Comprei Coca-Cola, que é vermelha, né? Coca-Cola é vermelha. E comprei moranguinho, mano. E comprei mais um negócio ali. Vamos ver se vai dar, galera. Eu não sei se é... Ah, tu vai trapacear no jogo da roleta. Não vou, mano. Não vou trapacear. Oh, chegou que eu vou trapacear, hein? Não vou trapacear, mano. Mas vou tentar fazer um negócio que eu acho que vai dar certo. Deixa eu chegar ali e nós já vamos tomar esse cafezão aí. Você tá vendo, né? Bora que bora, mano. Vamos meter marcha. Comprei as coisas vermelhas pro nosso café da manhã. Não é tudo vermelho, 100%, galera. Só que tem um bagulho aqui, ó. Olha isso, Coca-Cola. Aqui tem um ingrediente secreto. Aqui também, ó. E olha isso, galera. Tcharam! Mano, eu vou pintar a comida de vermelho, cara. Eu não sei se vai dar certo, tá ligado, galera? Só que enquanto isso, nós já vamos dar aqui, ó. Cafézão vermelho de café da manhã. Você tá doendo? Olha isso. É moranguinho, mano. Moranguinho é vermelho. Então tá valendo. Top demais, mano. Nossa, meio azedo. Nossa, que bom. Sorte que saiu vermelho, cara. Só que é o seguinte, ó. Só que é o seguinte, né, galera? Eu tô afim de comer uma coisa e não tem vermelho, tá ligado? Não existe vermelho. Daí eu pensei, por que que eu não vou fazer isso, cara? E tá aqui, ó. Vou abrir aqui pra vocês verem. Galera, um pastel. Ah, torto, mas o pastel não é vermelho. Beleza, galera, o pastel não é vermelho. Mas olha só, eu tenho um corante, cara. E eu vou botar corante nesse pastel aí. Eu acho que vai funcionar, cara. Eu, isso aqui é comestível, pelo que a mulher me falou lá. Porque eu falei, ô, guria, tem pastel vermelho e tal. E ela falou que não, cara. Fazer um pastelzinho vermelho agora. Vai dar boa, cara. Vai dar boa, galera. Mano, vai dar boa. Nossa, vai dar muito bom. Pastel vermelho de café da manhã, mano. Olha isso, galera. Ah, vai dizer que não vale, mano. Ô, oh, certeza que vale. É, que nojo, mano. Nossa, mano. Mano, não vai sair mais. Fiz um pastelzão. Pastelzão vermelho de café da manhã, mano. Vamos experimentar isso aqui. É pastel mesmo, mano. Pastelzão vermelho. Galera, olha isso. Mano do céu. Que nojo, cara. Ah, galera, não gostei. Galera, não aprovou, mano.
tô com as mãos todas sujas. Como é que eu vou fazer pra jogar isso aqui fora, mano? Nossa, cara. Tô com as mãos todas sujas, mano. Olha só como é que ficou esse pastel. Tá muito úmido, cara. Nossa, eu pintei demais. Tinha que ser com o pincelzinho, cara. Mas dá certo, eu dei uma mordida num pastel vermelho, galera. Então eu não perdi a aposta, não. Vamos guardar. Eu vou levar isso aqui embora pra nós usar. Nossa, mano, tô com os dedos tudo cagado. Ai. Ô, Tornão, joga lixo aqui fora, mano. Mano, pastel vermelho, velho. Também, olha a minha ideia, né? Quase bateram. Não vai ficar bom, velho. Mano, se não sair essa cor da minha mão. Galera, eu acho que não vai sair essa cor dos meus dedos, velho. Olha isso. Essa GoPro aqui parece que tá filmando errado. Mas o manguinho é vermelho, tá valendo, é top. Tá barato demais. Hoje eu vou de bicho. Isso aqui tá podre. Tá podre. É nada. É bom. Eu gosto. Galera, deixa o like aí, se inscreve no canal. Mano, dá de nós pintar comida, velho. Eu tava pensando em nós pintar comida e dar pra galera experimentar, velho. Ver se vão descobrir o que que é. Beleza, galera. Deixa o like, se inscreve no canal. Vou comer todos os moranguinhos aqui, ó. Ali, outro pôde, ó. Podre, velho. Podre é ruim demais. Deixa o like, se inscreve no canal. Vou fazer um sub pra pagar isso aqui, mano. Não tem o que fazer. Uhul. É nóis, valeu. Tchau.